Olha só. Olha lá. Só olha o ponto C. Olha só. Olha só. Olha lá. Olha lá. Olha aí. Olha lá. Olha só. Olha lá. Olha lá. Só olha o ponto C. Olha só. Olha só. Olha lá. Olha lá. Olha aí. Olha lá. Olha só. Olha lá. Olha lá. Só olha o ponto C. Olha só. Olha só. Olha lá. Olha lá. Olha aí. Olha lá.